Dá pro pai guardar. Tó, tó. Dá pro pai guardar de novo. Pai vai guardar. Emily, isso não é de você brincar, filha. É o secador da mãe. Tó. Filha, tá na hora de dormir. Tó. Você vai dormir com o secador na mão? Não pode. Tá saindo até lágrima. Dá um secador pro pai guardar. Pai vai guardar. Não, tá bom. Tá, pode ficar com o secador. Cadê o seu patati? Tem que dormir com o patati, não é com o secador. Vamos trocar? Dá o secador. O que você quer? O secador ou o patati? Qual que você quer? Pega um, escolhe um. Escolhe, qual que você quer, pega. Pega? Ai, meu Deus. O que a gente faz com a criança? O que a gente faz com a criança que quer o secador? Dormir com o secador. Filha, não pode, filha. Não pode. Tá muito pesado pra colocar no YouTube.